Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa Tatamir chegando mais uma vez para vocês, diretamente de Foz do Iguaçu. É o Tour com a Tamires, né? E hoje nós vamos conversar com Jaqueline Ramos da Silva, enfermeira consultora internacional em lactação. Olha só que bacana! Vocês, mãezinhas que estão aí, né? Gestante, logo logo vem com o bebezinho. E tem aquelas também que já têm o seu bebezinho e às vezes ficam perdidas na situação, né? Como conduzir tudo. Não é fácil, não é fácil. Eu já faz muitos anos que eu passei por isso, 46 anos, então. Mas eu passei também pelas minhas, pode ter certeza. Eu tinha 17 anos quando fui mãe. Então, tem muitas coisas que você não sabe. Então vamos conversar com a Jaque, vou chamar ela assim, porque com certeza muitas pessoas chamam ela assim, Sim, isso né? mesmo. E é uma menina que trabalha muito, é jovenzinha, mas tem criança também. Tudo bem contigo, Jaque? Tudo bem. Prazer. Que Prazer bom estar ter contigo. aqui. Você é bem jovem, você tem uma filha de De 10 anos. 10 anos. Isso. E pelo jeito vai parar por aí, E né? por aí já parei. Fechei a fábrica. Chega. Hoje você trabalha. Você é palestrante, você dá aula, o que que você faz? Então, no período da manhã eu trabalho no centro de nutrição. À tarde eu faço as consultorias e à noite eu dou aula na Uniguaçu, lá em São Miguel do Iguaçu. Nossa, e dá conta de tudo? Dou conta de tudo. Eu sempre falo que a mulher dá conta de tudo, ela tá sempre no salto, né? Ela dá um jeito. E hoje nós vamos falar a respeito de amamentação. Então. Muitas mulheres falam assim, eu não vou amamentar porque vai estragar meu peito. Falo ou não falo? Falam que o Falo. peito vai cair, né? Isso. Isso realmente às vezes vai acontecer, Sim. né? Mas vai cair, né? Vai cair daí. É só aqui. De qualquer forma, vai cair uma hora, né? É. E a lei da gravidade, como diz a minha mãe. É como a mãe, a mãezinha, deve se preparar. Já tem que se preparar na gestação. Para quando o bebezinho chegar, Ela ela já está está. preparada. Exatamente, para ela já se preparar para o que vai vir, né? Para ela não ficar com medo, ela não ficar angustiada, ela não ficar ali apreensiva com o que pode acontecer com o seu bebê. Então, assim, eu falo sempre assim para essas mãezinhas, para elas se prepararem em relação ao que vai acontecer com o seu bebê. Então, assim, a primeira coisa que eu falo para essas mães é em relação ao cuidado com a mama. Então, assim, a gente tem que ter um cuidado com essa mama. Então, durante toda a gestação dessa mulher, ela vai perceber essa areola, que é essa parte redondinha aqui da A parte mama, mais escura. mais escura, ela vai dar uma escurecida mais ainda nessa região aqui da areola com o mamilo. Então, assim, o ideal é ela não fazer nada com essa mama durante a gestação. Não passar esponja, não passar toalha áspera. Quanto mais ela deixar essa mama quieta, melhor. Então, se em algum momento ela quiser passar um hidratante, que ela passe na região aqui da mama, mas não na região da areola com o mamilo. Porque se você perceber, aqui nessa região daqui da areola, a gente tem essas verruguinhas. Então, essas verruguinhas, elas são glândulas de Montgomery, que a gente chama. E durante toda a gestação, elas soltam uma gordura, uma camada que vai proteger toda essa região aqui da mama. E se a gente for lá tomar banho muito quente, passar sabonete, passar esponja, o que que a gente faz? A gente tira essa camada protetora que o nosso corpo ele já está fazendo. Então, o nosso corpo ele já faz tudo sozinho. Então, a gente não precisa fazer nada, né? Então, em relação à mama, não faça nada com ela, Ela deixa quietinha. ela quietinha. Que o Entendi. bebê depois ele faz tudo O serviço sozinho. dele. O serviço dele ele vai saber fazer Muito depois. bem. E muito bem. Então, assim, uma outra coisa importante para essa mãe se preparar na gestação é ela ter um pediatra, que esse pediatra ele seja amigo da amamentação, que ele incentive a amamentação, isso é muito importante. Um obstetra, né, que também seja amigo da amamentação, que ela procure então uma consultora amiga da amamentação, que ela tenha uma equipe, que seja toda essa equipe pró-amamentação, para realmente poder ajudar ela naquele momento ali, quando ela tiver o seu bebezinho. Olha só que bacana, né, gente? O pediatra, o que eu falo assim? Pediatra de confiança nós temos que ter, né? Temos que Nosso ter. pediatra tem que ter
porque é ele que vai conduzir a mãezinha em tudo. Exatamente, é ele que vai auxiliar em relação à amamentação, a questão se haver necessidade de usar fórmula ou não. Então, tudo isso quem vai fazer é o pediatra. Então, se ele for amigo da amamentação, ele realmente vai estimular essa mãe a amamentar. Jaque, não sei se é o método certo de se falar. Sim. A febre do leite, que fala. Sim. Então, a febre do leite, a gente fala assim que é o momento da apojadura, ou seja, a descida do leite. Então, quando esse bebezinho nasce, o que que essa mãe ela já tem que saber, né? Que esse bebê... Ela vai ter o colostro ali no primeiro, no segundo e no terceiro dia de vida dela. É o primeiro leite. O colostro é o primeiro leite. E o colostro, ele é em pequena quantidade. Então, são gotinhas de leite mesmo. E por que que são gotinhas? Porque o estômago do bebê, no primeiro dia de vida dele, é isso daqui. É de 5 a 7 ml que cabe no estômago dele. Então, para que que ela vai ter uma quantidade de leite se o estômago do bebê não vai caber no estômago dele? Então, o nosso corpo, ele já faz isso também. Olha como o nosso corpo é inteligente. E aí lá para o terceiro dia, o estômago do bebê ele já vai aumentar um pouquinho. A capacidade vai ser de 22 a 27 ml, com 3 dias. Com 10 dias de vida, a capacidade já vai para 80. E com 30 dias, já aumentou ali para 150, tá? Então, o que que acontece? No primeiro, no segundo, no terceiro dia, ele vai ter o quê? Essa mãe vai ter o colostro. Aí lá pelo quarto, quinto dia de vida do bebê, ela vai ter a descida do leite, a apojadura que a gente chama. E o que que vai acontecer com essa mama dessa mãe? A mama dessa mãe ela vai ficar muito dura, vai ficar quente, vai ficar engurgitada, ela vai sentir dor, então ela vai ficar muito cheia. E isso vai acontecer, é o processo fisiológico. E quando isso acontecer, essa mãe ela tem que ter muito cuidado quando for colocar esse bebezinho para mamar. Por quê? Porque quando esse bebezinho ele vem para mamar e essa mama tá muito cheia, muito dura, o que que acontece? Esse bebezinho ele vem e ele vai escorregar. Ele vai escorregar pro mamilo. Então o ideal é que antes dessa mãe oferecer esse peito para esse bebê, ela faça uma massagem para poder deixar essa mama mais flexível, mais elástica, para esse bebezinho poder vir abocanhar a maior parte da areola possível. Então, as nossas técnicas em relação à pega, posicionamento, é o seguinte, é que esse bebê ele abocanhe a maior parte da areola possível. Então, se o bebê ele vir aqui no mamilo, o que que vai acontecer? Ele vai machucar essa mãe, ele vai fissurar, essa mãe vai sentir dor. Então, o ideal é que ele venha de baixo para cima e que ele abocanhe mais a parte de baixo e do que a parte de cima. Gente, eu estou vivendo isso, porque aconteceu comigo de mamar o leite e o sangue junto. Exatamente. Porque a fissura, né? Aquela fissurinha da mama. E de chorar se você não cuidar, viu? E aí falam assim também, que amamentar dói, né? Amamentar não pode doer. Não. Não, né? Então o ideal é que seja assim, que essa mãe ela vai sentir um desconforto no início daquela mamada. Então eu falo assim para a mãe, conta de 30 a 40 segundos. Se a dor permanecer, alguma coisa não tá legal. Finaliza a mamada e comece tudo de novo. Então para amamentar, para essa mãe amamentar, tem que ser prazeroso, tanto para ela quanto para o seu bebê, para as coisas fluírem melhor. Mas quando aconteceu comigo também, tudo bem, doeu, sangrou, porque eu não tive ninguém que me desse as instruções, por exemplo, Sim. como a Jaque está dando. E isso é fundamental. Agora, eu não sei se isso existe ainda, porque faz 46 anos que eu passei por isso. Sim. Muitas coisas mudaram, a tecnologia da mamada aumentou, tem muita coisa nova. Mudou muita coisa. Mudou muita coisa. Na época... se colocava paninho quente no seio para amenizar a situação. Se coloca ainda? Hoje a gente não usa mais compressa quente. Não. O ideal é não colocar. Por quê? É a mesma coisa, por exemplo, assim, a mãe está no momento da apojadura, aquela mama bem dura, engurgitada. Dura, vermelha e quente. E quente. Ela vai lá para debaixo do chuveiro, que é o que fazia antigamente, água quente, né? Então ela ia lá, deixava aquela água quente correr, fazia um pouquinho de ordem ainda, manual, para tirar um pouquinho do leite. O que que acontece? Naquele momento que ela tá ali debaixo do chuveiro, vai dar um alívio para ela, porque vai fazer vasodilatação. Sim, porque já vai saindo. Exatamente. E depois que acontecer isso, vai fazer o efeito rebote. Então ela vai ter um aumento mais
dessa pojadura. Então, o ideal é a gente não usar mais compressa quente, mas sim compressa de água gelada. Tá. Não o gelo em si. Mudou, inverteu. Mas com muito cuidado em relação para não queimar a pele dessa mãe, né, a mama. Então, compressa de água gelada depois das mamadas. É porque a água quente queima e o gelo também queima. Então, a gente tem que ter ali um meio termo. Então, a gente tem que ter um cuidado em relação às compressas, tanto a quente quanto a gelada. Vamos imaginar que a mamãe está assim, muito machucadinha, que está impossibilitada de amamentar. O que fazer? Então, o que a gente pode fazer para essa mãe, né? Porque a gente pensando assim que ela tem que fazer, ela tem que retirar esse leite. Porque se ela não retirar, a gente pode ter um engurgitamento, depois uma mastite, um abscesso e assim vai. Então, o ideal é que ela faça ordenha manual, tá? Como que ela faz essa ordenha manual? O ideal é que ela pegue a mão em formato de C, ela pegue sempre, depois que terminou a região aqui da areola, ela vai empurrar os dedos dela em direção ao tórax e vai apertar. Ela empurra e aperta, ela empurra e aperta. Então ela vai fazer um pouco de ordenha para o corpo dela entender que tem alguém ali estimulando. Porque se a gente não estimular essa mama, a gente não produz leite. Lembrando que o peito, ele não é um estoque, ele é uma fábrica. Eu só vou ter produção se tiver alguém trabalhando. Quem está trabalhando? O bebê. E ninguém trabalha melhor do que o bebê. Então a gente tem a máquina de extração também. Então assim, nada melhor do que o seu bebezinho trabalhando essa mama aqui. A máquina faz o trabalho, mas o bebê faz lindamente. A gente sempre ouve um palavreado assim. Você sabia que o leite materno é um alimento completo para o bebê que até um determinado... Uma determinada idade, você não precisa de complemento nenhum, só ficar no leite materno? Será que isso é verdade? E daí, Jaque? Isso é verdade. Então, assim, o que, que o Ministério da Saúde preconiza em relação ao aleitamento materno exclusivo? Ele recomenda, assim, que até os 6 meses esse bebê fique só no peito e depois os 6 meses complementado até os 2 anos ou mais, até quando essa dupla desejar, sendo a mãe e o bebê. Então, assim, a gente fala que o leite materno, ele é o alimento completo para esse bebê. Ele é balanceado na medida certa para esse bebê, tanto para o crescimento, desenvolvimento dele. Então a gente fala que o leite materno, ele tem mais de 200 substâncias. Então ele é completíssimo. Então ele supre todas as necessidades do bebê conforme a sua idade. Conforme ele vai crescendo, o leite ele vai se modificando. Então a gente fala que o leite ele é dinâmico. Então se eu estou colocando meu bebê lá para mamar, no momento que esse bebê está mamando, Esse leite que o bebê está mamando naquele momento ali na mama daquele bebê, ele vai se modificando no momento da mamada, conforme as necessidades dele. Então por isso que a gente fala que ele vai se transformando no momento da mamada. Mais gordinho. Exatamente. Mais consistente, na medida que o bebê necessita. Então ele é extremamente completo. Existe leite materno fraco? Não existe leite materno fraco, não existe leite fraco. Você deve ter ouvido isso. Muito, não existe leite aguado. Existe aquela mãe que pode produzir pouco leite para o seu bebê, mas o leite materno, ele não é fraco. Não existe leite fraco. Após a mamada, é verdade que a mãe tem que tomar um chazinho, tomar água? Isso. Nada de cervejinha preta. Nada de... Essa cervejinha preta, canjica... Nada disso vai fazer essa mãe aumentar a produção de leite. Eu acho que aumenta até demais, daí vem o problema. Exatamente. O que faz essa mãe ter uma boa produção é ela amamentar esse bebê regularmente. Então ali a cada 2, 3 horas ou a livre demanda que a gente fala. Quando o seu bebezinho desejar. Uhum. Então a gente fala assim, não deixar espaçar muitas mamadas a cada 2, 3 horas, para o corpo dela entender que tem alguém ali mamando, para ele, quanto mais ela der peito, mais leite ela vai produzir. Então esse é o esquema, sabe? Eu falo assim, esquece o relógio, esquece o tempo que esse bebê tá ficando ali na mamada e olha pro teu bebê. Então o bebê, ele entra para a mamada, ele entra mais tenso, mais rígido, e conforme ele vai mamando, ele vai ficando mais relaxadinho, a mãozinha vai abrindo até ele adormecer. Vai segurando o pezinho. Vai, exatamente. Então assim, esquece o relógio e olha para o teu bebê. E assim, e muita paciência, muita resiliência, muita calma, porque assim, a mãe está aprendendo a amamentar e o bebê está aprendendo a mamar. Então ambos
Tem que ter muita paciência. Os principiantes. É o famoso mantra, vai passar. Demora, mas vai passar. Muitas mães falam assim, meu pai, olha pro meu rosto, eu tô de olheira, porque eu não durmo de noite, o nenê quer mamar o tempo todo. É, como que fica? É isso mesmo. É isso. Não tem muito, paciência. Muita paciência. A gente, eu falo assim. Acho que no decorrer vai educando as mamadas. Isso, ele vai ficando mais saciadinho com o tempo, né? A mãe vai entendendo também o seu bebê, o que é fome, o que é um cocô, o que é um xixi, o que é um desconforto ali abdominal, uma cólica, que também é natural, é esperado para esse bebê, até a maturação ali do intestino dele. Então, assim, ambos vão se conhecendo e tudo vai se ajustando. Mas falando em cocô, agora você me fez lembrar um assunto. Porque, às vezes, o paizinho está lá ajudando. A mãe fez cesárea, então ela não pode ficar se movimentando muito. Então, o papai se encarrega lá do bebê, né? Dos cuidados. É o banho, a troca de fralda. E tem pai que fica muito assustado porque o cocô do bebê é verde. Isso. Então, a gente fala assim que tem um cocô de transição. Que a gente chama. Por isso que o colostro vai fazer limpeza no intestino. Vai fazer limpeza. E a gente fala que o colostro é a primeira vacina do bebê. Ele é rico em imunoglobulina, rico em anticorpo. Então, assim, o primeiro cocô do bebê vai ser um cocô preto. Preto, que vai grudar no bumbum, que parece graxa. Então, aquele ali é um mecônio ainda. Então, aquele cocô preto é esperado pro primeiro e pro segundo dia de vida do bebê. Do segundo pro terceiro dia, a gente vai ter um cocô verde. E do quarto dia em diante, é esperado que esse bebê faça o cocô amarelo mostarda. Então, a gente precisa que esse bebê faça esse cocôzinho de transição. E isso, em relação ao cocôzinho do bebê, é um parâmetro que a gente consegue observar se esse bebê está fazendo uma mamada efetiva. Tanto o cocô quanto o xixi. Saudade. Saudade do bebezinho, aqueles cocôzinhos, aquele chorinho. E é assim, é bem assim. Então, assim, a mãe fala assim, mas como é que eu vou saber que o meu bebê tá se alimentando, tá fazendo uma mamada efetiva, se eu tô conseguindo nutrir ele? Olha o xixi e o cocô, olha as fraldas desse bebê. Se esse bebê tá fazendo xixi e cocô, ó, a mamada tá boa. Ótimo. Estamos no caminho certo. E as cólicas? Que isso é um tormento para todos os pais. Ah, meu bebê não dorme, acho que ele tem muita dor. E tem pais que choram junto. E tem pais que choram junto. Choram juntos, ficam desesperados e a cólica é normal. É normal. Massagem e bolsinha de água morna. E eu falo, e reza. E reza pra passar. Cuidado com a água morna. É aquelas, tem umas bolsinhas com uma sementinha. Sim, própria. Eu conheço. E aí, cuidar também em relação para não queimar o bebê. Exatamente. Nossa, sempre que... muito cuidado. A morninha para você, às vezes, pode estar muito, muito quente para o bebê. Exatamente. Cuidem, por favor. Eu prefiro quase nem... Verdade. Porque pode correr o risco, né? De queimar o bebê. Quando o bebê estiver com no quarto, quinto mês, por aí, ele já começa a dormir bem, né? Já começa. Acorda, às vezes, para uma ou duas mamadas. Exatamente. Na noite. E daí tem aquele porém. Acordar o bebê ou não? Não. É da mãe amamentar, deitada na cama, entre ela e o esposo, e o bebê fica ali e a... A gente tem que ter um certo cuidado em relação a isso. Muitos acidentes aconteceram, né? A exaustão da mãe. Sim, a gente tem que ter um certo cuidado em relação à cama compartilhada que a gente fala. É. O certo é uma mãe levantar, na poltrona, ter a cadeira dela no quarto. Aonde ela se sinta. Né? Exatamente. Então eu falo assim, que a mãe, não existe uma posição. Existe aquela posição onde ela se sinta confortável, ela e o seu bebê, que as coisas vão fluir bem. É porque o perigo da cama... Tem que ter um cuidado em relação à cama compartilhada. O bebê é tão pequenininho. E é assim, né? Ela tá cansada, não dormiu. A privação de sono, eu falo assim, que é nos primeiros 45 dias de vida dali daquele bebê para aquela mãe, para aquela família, na verdade, né? É assim, a madrugada, então, tudo acontece. Eu falo assim, espera passar a madrugada, depois você toma uma atitude. Porque durante a madrugada a gente vai tomando decisões e às vezes são decisões que não são muito, né, adequadas para aquele momento, para aquele bebê, para aquela mãe, para aquela família. Então eu falo, depois da madrugada toma a decisão, antes dela, deixa ela passar. Deixa passar. Agora, a mamada às vezes é inevitável. Sim, a mamada... Senão o bebê não para de chorar. Não, a mamada tem que dar. Mamar.
Tem. Né? Então, por uns meses... Né, o ideal é ela amamentar até quando ele quiser, né? Exatamente. Livre demanda. E fralda se troca daí também? Troca fralda. Porque tem muitas mamães que dá só a mamada, mas não troca a fraldinha. Depende, se ele tiver um cocô ali, né? Daí o ideal é trocar. Mas dependendo ali, se faz mais de uma hora, duas horas que não troca, pode deixar. Não tem problema. O que fica melhor para aquela mãe, para aquele bebê ali naquele momento, naquela madrugada. Verdade. Eu fico lembrando assim do bebezinho com a fraldinha. Não tem fralda que sirva. É tudo grande. Tudo grande. Minha mais linda. Né? Não tem aquela bundinha. Redondinha ainda? Redondinha. Apesar que tem muitos bebês hoje. Ainda. Muitos bebês nascendo, né? Com 3, 4 quilos, né? Então já nascem com a bundinha redondinha. É. Eu pesei 5 quilos. Olha, viu? É, e eu fui. Tanto que eu sou a maior de casa. Eu fiz uma matéria uma vez na UTI neonatal, no hospital lá em Moarama. Uhum. Eu vi um bebezinho de 600 gramas. Para pensar. Cabia na palma da tua mão. Gente, eu falo que é os milagres da vida. E aquele bebezinho vai indo e lutando pela vida. E vai. E vai e... E ele consegue. E consegue. É uma luta diária. É uma luta diária. Só que não dá assim, às vezes, aquela criança enorme. Sim. Aquele homem, por exemplo, de 1,80m, assim. Ele é um homem mais franzininho, né? Tudo. Ai, gente, não sei. E a gente fala assim, tem muita da genética da família também, né? Às vezes a gente não vai ter um bebê robusto, assim, né? Vai ter um bebê adequado ali. Então, a gente tem que olhar também a genética daquela família. Eu vou te deixar bem à vontade para você deixar aquele recadinho para essas mulheres que estão aí esperando o seu bebezinho, ou aquelas que, né, o bebezinho nasceu agora e vocês estão assim meio perdidas, o que eu vou fazer? Dá umas dicas. Então, mãe, a minha dica é o seguinte, busque informação. Estude muito sobre amamentação, sobre parto, sobre puerpério. Tenha muito cuidado em relação depois que o seu bebê nascer. Então a gente tem a questão hormonal, né? A nossa questão hormonal. Então a gente tem uma questão assim dos transtornos psíquicos em relação à depressão. Estudar sobre isso. Então a gente tem o blues puerperal, que são sentimentos ali de angústia, que a gente vai sentir uma tristeza. Parece que a gente nunca é capaz de cuidar daquele bebê. Então eu quero dizer para vocês assim, que vocês são capazes, sim. Então assim, eu quero dizer para vocês que vocês são a melhor mãe que o bebezinho de vocês pode ter. E eu quero que vocês se sintam capazes, fortes, suficientes e que tudo passa. E tudo vai passar e tudo vai ficar bem. E quando te sentirem dificuldade em relação à amamentação, em relação a alguma questão, não deixe de procurar ajuda. Então a gente tem os bancos de leite, a gente tem consultoras de amamentação, a gente tem pediatras, né, para amamentação. Então assim, não deixem de procurar ajuda. É isso. Eu vou ficando por aqui com a Jaque, mas muitas coisas ficaram aí para a gente conversar. A depressão pós-parto, né? Que tem mãe que logo já nos primeiros dias não quer ver bebê, então é um perigo, a família tem que estar muito atenta a isso, né, Sim. Jaque? Então tem muitas situações. Qual a diferença do parto normal, cesárea? Será que é tudo a mesma coisa? Ou tem um diferencial? Porque tem o nascimento do bebê que tem hora marcada, dia e hora. Tem aquele que, como dizem, a hora que a frutinha está madura, ela cai, né? Exatamente. Não importa se é de manhã, de tarde ou de noite, ela não avisa. Então, tem muitas situações que nós poderemos estar conversando aí com a Jaque nos próximos dias, ok? Então, o que vocês vão fazer? Deixe recadinho pra gente. Tem o meu canal lá no YouTube, Programa da Tamires. Entre lá e vê a matéria e deixe seu recado, a sua dúvida, o que vocês quiserem. E eu volto a procurar a Jaqueline para que ela responda para vocês, ok? E assim vocês vão ficar sabendo. E a tua pergunta vai servir para muitas, pode ter certeza disso, ok? E... Uma dúvida de outras, né? É, exatamente.
Então fiquem ligadinhos com o programa da Tamires. Entre lá no nosso canal no YouTube, se inscrevam, dê um joinha pra gente. Nós estamos beirando lá, acho que os 3 mil vídeos já. Então, estamos aqui para ajudar vocês e tirando dúvidas. Não é consulta. Nunca considere uma consulta tudo que a gente faz em saúde. Mas sim, são dicas para ajudar você a se dar bem. Tá bom? Que Deus abençoe grandemente. Obrigada. Obrigada por ter aberto as portas para a gente no dia de hoje. Obrigada a vocês. Foi um prazer. E fazer essa matéria tão importante. Obrigada. E o programa da Tamires chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Obrigada por estar aqui acompanhando essa matéria com a Jaqueline. Nós falamos sobre a amamentação, que é uma matéria muito importante a todo momento, a todo segundo tem um bebê nascendo, né? Isso não para e tem muitas dúvidas em cima dessa situação. Então deixa a tua pergunta e nós voltaremos com ela. Beijos e abraços e até lá.